mais sorte na vida. Eu lhe devo 20 mil reais pra pagar 15.300. Você tem que me voltar 17.700. Mas se eu lhe devo 20 mil reais pra pagar 15.300, você tem que me voltar 17.700. Sou do comando, frequentei a academia, conheço a grafia, sei até multiplicar. Tem 20 mangos pra pagar 3.300. 17.700, você tem que me voltar 17.700. O senhor agora acha que é o quê? Orlando Silva? Olha a sua voz. Mas o povo estava... Não tem mais nem menos. Você está demitido.